Quando eu tinha 8 anos, eu costumava dormir no sofá da sala. Minha avó achava que eu fazia isso porque gostava de assistir televisão até tarde. Mas a verdade é que eu ficava tentando ouvir o barulho do portão, porque meu pai dizia que ia voltar. Então toda noite eu lutava contra o sono, só para tentar ver ele entrando em casa outra vez. Teve uma madrugada que eu acordei assustado, achando que tinha ouvido passos no quintal. Mas era só o vento. E acho que foi naquela noite que pela primeira vez eu senti o que era solidão de verdade. Eu lembro da luz do corredor entrando fraquinha pelo chão, e eu fingindo que estava dormindo, só pra esconder meu coração. Toda noite eu perguntava se alguém tinha ligado outra vez, mas a resposta vinha em silêncio, como quase sempre acontecia, talvez. Então eu cresci ouvindo promessas que nunca chegavam até mim, e aos poucos fui aprendendo a guardar tudo aqui dentro de mim. Por quê? Porque a pior saudade é esperar alguém que nunca vem. E eu era só um menino tentando entender por quê ninguém ficou também. E eu dormia esperando ouvir a porta abrir de novo, achando que em algum momento alguém ainda fosse voltar pra esse garoto. Mas o tempo passou devagar e o vazio cresceu dentro de mim, até que uma noite Deus entrou no quarto e sentou em silêncio perto de mim. Talvez ninguém tenha visto, talvez ninguém tenha visto as lágrimas que escondi para sobreviver, porque tem crianças que crescem cedo demais quando precisam aprender a não esperar mais ninguém. E eu dormia esperando, mesmo quando já não fazia sentido insistir. Mas Deus ficou comigo em cada noite que eu chorei sem conseguir dormir. E quando todo mundo foi embora, o céu ainda ficou aqui, porque existem abandonos que machucam fundo, mas Deus nunca saiu dali.
Depois daquela noite, eu nunca mais consegui dormir cedo, porque toda vez que eu via um carro parando na rua, meu coração disparava. Teve um dia que eu corri até o portão achando que era meu pai, mas era o vizinho chegando do trabalho. E eu lembro da vergonha que senti quando percebi que no fundo eu ainda estava esperando alguém que provavelmente nem lembrava mais de mim. Minha avó me chamava pra dentro, dizia: filho, já está tarde, vem dormir. Mas eu ficava sentado na calçada, tentando acreditar que ele ainda ia surgir. Os anos foram passando devagar e a rua continuava igual. Só eu que fui ficando mais quieto, tentando esconder meu emocional. Na escola eu ria com os outros, mas sempre sentia alguma coisa faltar. Porque quem cresce esperando amor aprende cedo a se calar. E toda vez que alguém prometia: eu nunca vou te deixar, alguma coisa dentro de mim tinha medo de acreditar. Então eu aprendi a não esperar pra doer menos quando alguém partir. Levantei muros dentro do peito pra ninguém conseguir me ferir. Mas quando a madrugada chegava e o silêncio tomava conta de mim, eu ainda era aquele menino esperando ouvir passos no jardim. Teve aniversário que passou vazio, Natal sem ninguém bater no portão, e eu fingindo não me importar pra esconder a frustração. Minha avó orava baixinho no quarto, achando que eu não conseguia escutar, pedindo pra Deus cuidar da minha vida, já que meu pai não voltou pra cuidar. E às vezes eu ouvi ela chorando quando pensava que eu já dormi. Foi ali que eu entendi que abandono machuca mais de uma pessoa ali. Porque enquanto eu esperava alguém voltar, ela pedia forças pra continuar, tentando segurar minha infância pra ela não desmoronar. Então eu aprendi a não esperar, mesmo querendo abraço e proteção, porque parecia mais seguro viver sozinho com meu coração. Mas Deus me encontrava em silêncio nas noites em que eu queria sumir. Porque quando todo mundo vai embora, o céu ainda permanece ali. Talvez alguém ouvindo essa canção também aprendeu a esconder a dor, sorrindo durante o dia, mas à noite sentindo falta de amor. E o pior abandono não é quando alguém simplesmente vai, é quando uma criança cresce pensando que não foi importante pro próprio pai. Então eu aprendi a não esperar, Mas nunca consegui esquecer do menino sentado na calçada, tentando alguém aparecer
criança esquecida dentro de mim. Eu demorei muitos anos para entender isso. Meu pai realmente não voltou. Teve um tempo que eu achava que isso sempre ia doer do mesmo jeito. Mas um dia eu percebi uma coisa. Mesmo nas noites mais vazias, quando eu dormia no sofá esperando ouvir o portão, quando minha avó chorava escondido no quarto, quando eu fingia ser forte, Deus estava lá. E talvez foi isso que salvou a criança dentro de mim. Esses dias eu passei na frente da casa e vi a luz do corredor acesa outra vez. Por um instante eu voltei no tempo, como aquele menino de 8 anos talvez. Mas agora já não existe espera, nem aquele medo de ser esquecido, porque depois de tantas noites difíceis, eu sobrevivi ao vazio vivido. Minha avó envelheceu deixou de orar por mim, e hoje eu entendo quantas vezes foi Deus cuidando da gente assim. Porque existem lágrimas antigas que o céu recolhe sem ninguém ver. A sobreviver assim. Hoje eu ainda tenho cicatrizes, tem coisas que ainda doem lembrar, mas elas já não mandam na minha vida como mandavam antes de Deus me encontrar. Porque teve uma noite tão simples que mudou meu coração devagar. Eu ouvi minha avó falando comigo: filho, eu sempre esteve nesse lugar. E naquela frase tão pequena, algo começou a florescer em mim, como se pela primeira
descansar, enfim. Talvez algumas pessoas saiam sem nem imaginar o que deixam pra trás, mas Deus entra nos lugares quebrados pra reconstruir aquilo que ninguém consegue mais. E Deus ficou quando ninguém soube permanecer. Foi abraço nas noites frias, foi força pra não desmoronar e esquecer. E hoje eu não preciso mais dormir esperando alguém chegar, porque existe um amor eterno que nunca vai me abandonar. Talvez alguém esteja ouvindo isso agora, carregando a dor de ter sido deixado. Mas deixa eu te contar uma coisa: você nunca esteve abandonado. Porque enquanto você chorava escondido, achando que ninguém conseguia te ver, Deus sentava em silêncio do seu lado, só pra proteger você. E hoje, quando a noite fica silenciosa, ela já não me assusta mais assim, porque eu sei que Deus continua aqui, cuidando da criança dentro de mim. E se um dia eu percebi uma coisa, mesmo nas noites mais vazias, quando eu dormia no sofá esperando ouvir o portão, quando minha avó chorava escondido no quarto, quando eu fingia ser forte, Deus estava lá. E talvez foi isso que salvou a criança dentro de mim. Esses dias eu passei na frente da casa e vi a luz do corredor acesa outra vez. Por um instante eu voltei